They bored my life. Lembrança foi muitas, desde a época que eu corri campeonato de mirim, que eu conheci o Brasil inteiro, até eu correr de amador. Mas as lembranças mais nice é Paraná, mano. Londrina, Maringá, Cascavel. Tipo, o lado oeste do Paraná é um lado muito foda do skate. A galera tem um pé vermelho, mas muito skate na veia. O bagulho é foda. Os caras não brincam na missão. E lembranças boas também que eu tenho é de Curitiba, ali da Praça do Atlético, da Praça do Gaúcho, do Ambiental, do Terminalzinho, do Centro Executivo, da Praça Executiva lá que tinha os paralelepípedos para passar o buraco, do Syndicate lá de Curitiba, que tinha um salão com mini ramp, era um baile de noite e de dia era um mini ramp para nós andar. Esse daí é umas lembranças muito boas que eu tenho de Curitiba. Aí era no começo dos anos 98, quando eu era focado no campeonato, ia em todos os campeonatos, sempre voltava com colocação da Prestígio, da pista de São Caetano, da pista de São Bernardo. Tipo, era uma época que tinha os campeonatos e eu tava meio focado de correr só campeonato, pá. Só pensava em fazer linha, não pensava nem de aprender manobra, tá ligado? Essa época foi meia shit da minha vida, assim. A influência musical pra mim é o Bebeto, Elis Regina, Cartola, Sabotagem, Charlie Brown Jr., Jimi Hendrix, Bob Dylan. Não sei se minha mente é minha louca, mas as minhas influências na música, a maioria tudo tá morto já, os caras, as melhores músicas que eu gosto, a maioria tá indo embora. Melhor som pra andar de skate é o som da madeira, do shape, do truque, da roda. E um som pra relaxar a mente, eu vou falar que mais... Não quero que os bicos sujos escute, só meus amigos. O nome desse som chama Cosmic Energetic. É uma elevação para tirar o travamento do seu corpo para você se sentir bem e conseguir sair para a rua para a resistência do universo da terceira elevação. Então, mano, pra falar de um cara desse aí, daria pra escrever um livro, certo? Porque a história do cara é um livro, é um filme. Tudo que ele puder fazer pelo skate, ele vai fazer primeiro pelo skate, depois por ele. Talvez até um dos motivos dele tá se levantando ainda, tá ligado? Por ele pensar mais nos outros do que nele, certo, mano? Esse tipo de pessoa que me admira. Você vê o cara numa dificuldade, mas você sempre vê o cara sorrindo e pensando no próximo, tá ligado? O maior exemplo disso foi o caso da Roosevelt lá, que precisou ele pegar no pescoço de um lá, mano. Não pra se mostrar pra ninguém, mas pelo bem de um próximo, pra todo mundo ver a cara dele e saber quem ele é, tá ligado? Arrependimentos, repetição, repetir, revoltado, revolução, tudo isso quer dizer um arrependimento pra mim. Porque, de vez em quando,
as marcas falam que quer te ajudar, você dá um puta nome pra marca, dá um puta status, tipo, várias pessoas que é da periferia, que anda de skate, não conhece as marcas, você vai e divulga o bagulho, quando vai ver os caras te abandonam. Isso pra mim me deixa arrependido. Maninho, é nós que tá. Bom TV. Maninho, é o seguinte, parabéns aí pelo caminho percorrido até aqui. E moleque, você é zica. Daqui pra frente as coisas vão melhorar, sempre vão melhorar. Mas sempre daqui pra frente. O que interessa é o presente. Tamo junto, não corre. Vai dar tudo certo. Bom TV. Skate representa meu pulmão, minha mão, meu corpo, meu mundo, minha vida, meu lugar. É o skateboard pra mim. O jeito que eu vivo, o jeito que eu penso, tudo vem do skate. A coisa que eu mais quero é que ele seja muito feliz na vida dele, que realize os sonhos dele, né? É, em tudo que ele for fazer, que Deus esteja na frente dele. Em primeiro lugar é Deus, né? Depois tudo a gente consegue, né?